É isso aí, pessoal, você está na SP Centro Técnico Mecânico, empresa que é referência em São Paulo, na venda e manutenção de colunas elétricas, direção elétrica, tá? Carros nacionais, carros importados, por isso, não perca tempo, liga para SP agora e obtenha os melhores orçamentos. Ligue 011 2364 7388 ou 011 2364 7488, para quê? Para obter os melhores orçamentos, manutenção de carro de direção elétrica, coluna elétrica do Honda Civic, que apresenta dois problemas. Primeiro, aqui na parte do motor elétrico, ou mesmo aqui na coluna, tá a parte de folga. Liga para SP agora, amigão, não perca tempo. Valeu, pessoal, até mais, tchau, tchau.